Você for servido pra você morrer. Ah, não fiz nada, né? Tem a Pochita, ela morreu. Nós matamos sua Pochita. Quê? Nossa, vocês são bem mais mesmo, né? Ah! Meu jeito é ser mal, isso me faz feliz. Ah! Calma aí, eu só tô desmaiado, consigo ainda mais. Eu consigo ainda levantar. Tudo bem. Ainda bem que eu tinha injeção. Senão eu ia estar morto. Ah! Poder da híbrida. Que isso? Ele matou. Mas agora... Toma! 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 Toma, seu bosta! Caramba! Só falta dois. Só falta dois. Não. Não. Oh. Quer ver o que eu faço com pessoas? Não faz. Não faz isso. Não faz! Ah, isso. Meu Deus. Agora eu vou acabar com você. Por que eu me aproximo? Não! Ah, chegou outros. Que legal. Legal, meu Deus. Esse cara tá louco. Ele virou um bichão. E meu nome é Danger. Amigo, não. Eu não sou muito forte, mas eu tenho que batalhar. Dá licença, galera. Esse cara é maluco, cara. Chute da inteligência. Oi. Sai! Ai. Eu sou o fantasminha dele, sou o fantasminha dele. Você sabe? Sou o fantasminha dele. Eu vou te comer. Eu vou comer também. Não. Agora eu vou comer. Não.
Eu vou cair. Tá sumindo todos eles. Não pode ser. Não pode ser. Não é. É impossível que eu vou cair. As batalhas que eu consegui. Conseguimos! Ai! Osso carinhado. Agora você vai tomar essa daqui. Cheio de batalha, de sofrimento. Tem pouco poder. Não precisa. Poxita, eu tenho que voltar pra você. Poxita. Poxita. Você era o melhor amigo que eu tinha na minha vida. Mas agora você tá aqui. Ah, eu entendi assim. Tá tudo quebrado aqui. Então, espera. Você veja assim mesmo. Poxita, Poxita não faz isso. Não, Poxita! Eu odeio você, Poxita! Ai, que é isso? Calma aí, Poxita. Não, não. Oh. Poxita! Poxita, você me paga! Poxita versus 10. Poxita! Volta aqui. Cadê ela? Tá ali. Volta aqui, Poxita!
Eu não tô nada menos. Ah! Essa é minha explosão! Poxita, eu não aguento mais. Você é mais forte que eu. Ai, eu ganhei nessa batalha. Agora só falta eu ir embora. Falou, galera!